Neste domingo, em temperatura máxima, você vai se divertir com as aventuras de Jackie Chan e Owen Wilson. Vamos aproveitar. Um é bom de briga. O outro é bom de papo. Oi. Dois amigos inseparáveis virando uma das maiores cidades do mundo de cabeça para baixo. Bater ou correr em Londres, neste domingo, 1 da tarde, em temperatura máxima.